Eu sou Maria do Carmo, tenho 60 anos, trabalho como voluntária naval. Eu organizo todo o evento da Val, evento tanto interno como externo. Eu posso te falar que eu ainda não me dei conta disso, porque eu vivo uma vida assim tão atarefada. Por exemplo, eu tenho muito tempo na Val, eu vou para a academia, eu gosto de dançar, eu gosto de tomar um bom vinho. Então, eu ainda não senti esse peso de 60 anos, como as pessoas dizem, tá entendendo? Então, eu estou levando a minha vida, eu acho que eu estou envelhecendo saudavelmente, graças a Deus, não tenho problema de saúde e estou vivendo a minha vida. Viajo, gosto de estar com a família, com a minha neta. O trabalho da Val significa para mim uma maneira de trazer alegria para aquelas pessoas, aqueles pacientes que já passam assim, por situações muito ruins, muito sofridas. Eles só querem ter saúde e nós temos. É tão lindo quando vê uma criancinha e te abraça. Eu venho de lá revigorada. Eu venho de lá muito feliz. Os cuidados que eu tenho com a saúde, eu procuro anualmente fazer um check-up. Tanto os exames laboratoriais como exames de imagens. Não tenho hipertensão, não sou diabética. Eu acho que tudo isso é o fruto de muitos anos de exercício. Eu pretendo ainda ter muitos anos de vida para eu continuar ajudando ao próximo, para eu continuar fazendo meus exercícios físicos, para eu continuar dançando, que eu amo, para eu poder ainda continuar tomando um bom vinho e estar em companhia da minha família e ver a minha netinha crescer e continuar viajando.